Exu manda avisar. Quem planeja o seu mal vai acabar colhendo tudo. Pois do que adianta fazer a maldade para te ver doente, se a própria doença é quem te deseja o mal? Afasta da sua vida essas doenças. Pessoas invejosas, pessoas falsas, pessoas mentirosas, pessoas oportunistas, pessoas desonestas, pessoas fofoqueiras e pessoas interesseiras. Nada vai mudar na sua vida enquanto você não tirar essas doenças de perto de você. Não deixe essa doença criar intimidade com você e nem entrar na sua casa. Quer prosperar? Boca calada. Quer ter sucesso? Boca calada. Você quer ser feliz? Boca calada. A inveja está perto de você porque você alimenta essa doença. Tome o antídoto e se cure dessas mazelas. Mais uma dica: silêncio. Laroyê. Exu manda avisar. Quem planeja o seu mal vai acabar colhendo tudo, pois do Pai, seu app de vídeos curtos.